Tudo bem com vocês? Hoje estou de volta aqui com uma tag. Se você gosta de assistir tag, gosta desse blogzinho maravilhoso aqui, esse canal, e essa pessoinha aqui, continue assistindo esse vídeo. Bom, hoje a tag que eu escolhi para fazer é uma que eu gosto bastante, que é a TMI, que é Too Much Information, que significa, assim, a gente chama mesmo de a gente chama de informação demais, tá bom? E tem várias perguntinhas que vocês vão conhecer melhor o canal, a minha pessoa. Então, vamos começar as perguntas? Vamos lá. Primeira pergunta. Olha só, não liguem muito se eu estiver olhando pra cá, gente, porque eu vou ver as perguntas e vou responder pra vocês, tá legal? Primeira pergunta. O que você está vestindo? Estou vestindo um macacãozinho. Vou levantar um pouquinho pra vocês verem. Aqui. Um macacãozinho que eu gosto bastante, não tem marca, é uma roupa baratinha e eu gosto muito dele, que é fresquinho e tal, com essa golinha aqui. Então eu gosto bastante de macacãozinho e é bem fresquinho mesmo para usar no dia a dia. Dois, você já se apaixonou? Estou apaixonada, amo estar apaixonada pelo meu marido. Vocês que estão vendo agora ainda não é meu marido, vai ser meu marido daqui a alguns dias, mas eu sou sempre apaixonada, já me apaixonei, amo estar apaixonada e quero estar apaixonada por ele para sempre. Três, já teve uma terrível separação? Já. Não gosto muito de falar sobre o assunto, mas foi muito ruim, assim. Mas depois, sabe, tudo passa nessa vida e eu descobri que foi apenas um relacionamento que eu aprendi muito, que teve momentos bons, mas que Deus estava preparando alguém muito melhor pra mim e que me faz muito feliz e que importa hoje. Qual a sua altura? Eu tenho 1,72, tá? Eu sou muito assim, não sou tão baixinha nem tão alta, mas eu acho que minha altura é legal, assim. Quanto você pesa? Eu peso, a última vez que me pesei era 53, não sei hoje. Tá? Depois a gente casa, começa assim, tem aquela coisa de ficar um pouco mais cheinha, mas a última vez era 53 quilos, não sei hoje como tá. Isso é uma pergunta meio ruim, né? Tudo bem. Tem tatuagens? Não tenho tatuagens. Sou daquelas pessoas que, tipo, querem ter tatuagens. Tatuagem, não quero ter mais de uma. Quero fazer uma tatuagem, só que o medo é maior. Eu tenho muito medo de agulha. Eu tenho muito medo e acho que isso me move a não fazer uma tatuagem. Mas acho muito bonito quem tem. Tem piercings? Também não tenho. Eu sou uma pessoa tão medrosa, gente, mas tão medrosa que eu não quero fazer tatuagem por causa da agulha. E eu não vou fazer um piercing por causa da agulha, da dor. E eu não tenho nem um segundo furo, ó. Por causa do medo. O medo é a definição da minha vida. Agora a pergunta 8 é OTP, que é quem você acha que está destinado a ficar junto, mas que na vida real não estão juntos? Eu acho que quem na vida real acho que tem destinado sim para estar junto, que eu torço muito para que um dia eles fiquem. Gente, é uma pergunta muito difícil. Ai, eu posso falar um casal que eu gosto muito? Acho que. Ai, gente, é difícil essa pergunta. As duas pessoas que combinam muito e que são destinadas a ficar juntas. Ah, gente, eu não sei. Vou falar um casal que eu gosto muito. Acho que é melhor. O casal que eu gosto muito são muito poderosos, assim, que eu acho que mandam, assim, é Jay-Z e Beyoncé. Eles são poder, né? Muito, são maravilhosos juntos. São poderosos e tudo que fazem juntos, nossa, fica maravilhoso. Sim, eu não sou muito fã das músicas dele, nem sou muito fã do Beyoncé, apesar de eu gostar de umas músicas para dançar, mas eu acho que eles são um casal poderoso e foram feitos um pro outro, sério. Programa favorito. Eu sou daquelas pessoas que, tipo, não tem o programa favorito, a música favorita, depende muito do momento. Então, hoje, meu programa favorito é assistir série. Então, minha série favorita no momento é Game of Thrones. Amo a série. Mas amo muitas séries também. Mas assim, essa é a minha favorita do momento. Mas assisto muitas séries. Por exemplo,
adorando assistir Orange is the New Black, que da Netflix, é ótimo. E uma nova também, que é Unbreakable, que eu vou falar um pouco num post no meu blog, vou falar tudo. E é uma série muito nova e vale a pena assistir. Bandas favoritas. Como eu acabei de falar, eu não tenho a banda favorita, a música favorita. Gente, eu acho que isso é de espírito, né? É uma coisa do momento. Quando você tá bem agora, você gosta de uma música. Se você não tá bem agora, você pode estar gostando de uma música mais triste. Mas, sabe, depende do momento. Então, minha banda favorita, eu não tenho banda favorita. Eu tenho cantor favorito, sim, que vai ser eternamente, que é Jason Mraz. É o meu cantor favorito. Mas banda favorita eu não tenho, tá? Algo que você sente falta. Algo que eu sinto falta. Ai, como eu falei pra vocês, eu vou casar daqui a um tempo, mas eu tô morando junto há um tempo com o meu namorido, noivorido, sei lá. E às vezes eu sinto falta da minha casa, da casa da minha mãe e do meu pai, assim. Eu sinto falta de gente. Mas aí é estranho que quando você começa a ter uma sua casa e você sai dela e vai visitar outras pessoas, ou vai viajar. Eu mesmo ontem fui visitar minha mãe, fui lá passei a tarde com ela. Mas chegou um momento que eu falei, cara, eu tenho que ir embora, porque eu tô sentindo falta da minha casa. Então, eu sinto falta da casa dos meus pais, mas aí quando eu tô lá, eu sinto falta da minha casa. Então, mas eu sinto falta do aconchego mesmo, familiar da minha irmãzinha. Isso eu sinto muita falta, a casa sempre cheia. E agora é só eu e Marquinhos, né? Então, não tem muita gente. É, música favorita. Gente, acabei de falar, não tenho muita música favorita, mas todos os Jason Mraz são minhas favoritas. Não tem minha favorita. Mas se for escolher uma agora, uma música que eu gosto muito agora, seria Toda Cambió, da Camila. Eu gosto muito, é uma música que toca profundamente no coração apaixonado. Mas eu gosto bastante. Toda Cambió, Camila. Pode procurar que é muito linda essa música. Quantos anos você tem? Essa pergunta é muito... 23. Ou 24. Às vezes eu esqueço quantos anos eu tenho. Acho que é 24. É, 90. 24 anos. Eu vou... Com certeza, quando eu estiver editando esse vídeo, eu vou botar aqui exatamente quantos anos eu tenho. Mas eu acho que é 24. Ou 23, não sei. Próxima pergunta, qual é? Signo. Não acredito nem em horóscopo por essas coisas. Eu sou evangélica. Tem gente que é evangélica que acredita. Também não tô aqui pra falar sobre isso. Mas o meu signo, de acordo com o horóscopo, é Sagitário, né? Apesar de não acreditar tanto, eles falam de algumas personalidades do Sagitariano que algumas são parecidas comigo. Não acredito nisso, mas sei lá, sou Sagitário. Qualidades que você procura em um parceiro. Eu encontrei já qualidade que ele é amoroso, ele é respeitador, acima de tudo respeitador. E assim, eu sempre falo que vou casar com meu melhor amigo. Porque antes de ser esposa, antes de ser namorada, noiva, eu era amiga. Uma pessoa que ajudava muito ele, que já nós nos aproximamos, assim, por acaso. Mas, então, isso que é importante, acho que a amizade foi uma qualidade que ajudou o nosso relacionamento e até hoje somos, além de amantes, né, além de noivo e noiva, a gente é amigo um do outro. Então, acho que a qualidade de amizade é uma coisa muito importante. Traço favorita. Nossa, traço favorita. Eu não tenho traço favorito, assim, porque, como eu disse, é de momento, acho que tudo na sua vida tem que ter um favorito, é um complicado. Eu sou uma pessoa que não consigo ter uma coisa favorita, então eu não tenho uma frase favorita, assim, não tenho uma frase favorita, mas, assim, músicas, tem muitas frases bonitas, né, então, eu não tenho frase favorita, gente, desculpa, sério, não tenho. Ator favorito. É, acho que esse eu tenho o ator favorito. Eu tenho o ator favorito. Tenho. Ah, tenho. Johnny Depp é meu ator favorito. Beijo, Johnny. Se você estiver assistindo, tá? Dá um like aqui no vídeo.
Cor favorita? A minha cor favorita, tenho sim. Minha cor favorita é preto. Adoro preto, combina com qualquer pessoa, qualquer cor, qualquer altura, qualquer cor. Amo preto. E preto combina, cai sempre bem em qualquer situação. Preto é demais. Música alta ou suave? Não faz sentido, né? Porque música alta é uma coisa, música suave é outra coisa. Então não é um paradoxo. Então, música alta e música baixa. Música suave e música forte. É isso que eu acho que estava querendo dizer. Música forte e música suave. Momento. Ponto. Esse daí é a chave de tudo, como eu disse, todas as perguntas. Momento. Tem momentos que você quer pá, explodir e tal. Então você fica aquela música pá, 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 música alta, música forte. Então, tem momentos que você tá triste, que você tá querendo refletir, que você tá querendo, sabe, só relaxar. Então a música suave. Mas se fosse pra escolher, eu escolheria a música suave. Mas eu ouço música forte e alta também. Não tem problema nenhum pra mim. Onde você vai quando está triste? Onde eu vou? Geralmente eu gosto de deitar, fechar os olhos e pensar, sabe? E eu gosto muito de pedir a Deus, orar e, sabe? Esse momento me relaxa bastante, assim. Mas quando eu tô triste mesmo, eu gosto de deitar e fechar meus olhos e pensar, sabe? Isso é ótimo, eu gosto bastante. Minha cama, então, adoro. Próxima pergunta. Quanto tempo você leva para tomar banho? Eu sempre sou uma pessoa que pensa muito em sustentabilidade, no planeta e tal. Então, antes de ter esse problema todo de falta de água e tal, sempre sou uma pessoa que tomava banho rápido. Mas, assim, tomar banho rápido é diferente de sair do banheiro rápido, entendeu? Então, eu sempre gostei muito de ficar muito tempo no banheiro, olhar no espelho, pensar. Porque é um bom lugar para se refletir também, o banheiro. Eu ficava sentada lá pensando, aí botava uma música, porque eu gosto de ouvir música tomando banho. Então tá, eu tomo banho rápido e aí eu aproveito que estou no banheiro, passo creme. Então, esse processo de passar o creme, passar loção, passar limpar o rosto, que eu demoro no banheiro, mas o banho em si é rapidinho, tranquilo. Ainda hoje é mais rápido ainda, já pego um balde assim, já vou tomando banho, já vou acumulando água, que eu já tomo banho pra jogar no vaso, porque a gente tem que pensar no planeta, hein, galera? Pensar que muito tempo antes disso, de faltar água, as pessoas não pensavam nisso. Mas agora estão pensando porque tá tendo o problema de falta d'água. Então, se, galera, melhorar a situação da falta d'água aí, vamos continuar pensando assim, racionando a água, porque as coisas são muito difíceis pra gente ficar jogando fora, desperdiçando as coisas assim, tá bom? Próxima pergunta é, quanto tempo você leva para ficar pronto de manhã? Depende. Quando eu vou trabalhar, eu trabalho cedo, então eu tenho que ir pro Rio, pro centro da cidade, então eu geralmente me programo para 30 minutos. Mas aí o que eu faço? Eu só me arrumo e não me maquio. Ajeito o cabelo, boto a roupa, o uniforme do trabalho, pego, boto um óculos, a bolsa, levo a maquiagem na bolsa. Quando eu chego no trabalho, eu me maquio. Tá? Pra quem não sabe, eu trabalho numa empresa de cruzeiro, faço check-in, então sempre tem que estar bem maquiada, bem arrumada. Aí, pra não me atrasar, pra eu pegar o transporte, eu tenho que maquiar lá pra não complicar as coisas. Mas então, pra trabalhar, eu levo cerca de 30 minutos, 40 minutos pra sair de casa, porque eu tenho que tomar café também, então. Mas pra sair mesmo, quando eu tô em casa, e o boy fala, vamos sair. Galera, demoro pra caramba, muito tempo, muito. Quando não tava com o cabelo cacheado, então, só Jesus. Demorava quase 2, 3 horas pra me arrumar. É verdade, tô sério. Você já esteve em uma briga física? Já. Acredite se quiser. Eu sempre fui uma pessoa medrosa, choro muito à toa. E certa vez eu estava perto da minha casa brincando de futebol. De bola, gente. Eu tava brincando de bola na minha rua com os meninos. E aí um dos meninos não gostava do meu irmão. E aí, naquela disputa da bola, ele deu um cotovelada na barriga do meu irmão e meu irmão caiu sem ar no chão por causa da pancada. Eu, mais velha, defendendo meus irmãos,
Cheguei perto dele, falei poucas e poucas pro menino, sei lá. Resultado. O garoto ficou tirando com a minha cara. Fingi que virei, e nisso que eu voltei, ó. Soquei a barriga do menino e ele caiu no chão de dor e eu fui embora, ó, toda poderosa pra casa, porque eu defendi meu irmão e faço sempre pra quem eu amo, até hoje. Quem mexe com as pessoas que eu amo, eu fico muito chateada, não só na briga, mas é como se fosse, tivesse feito comigo, sabe? Então, fiz mesmo, não me arrependo, e é engraçado hoje. Isso. É muito engraçado pensando nessas coisas.